É, o pacote é a saída dia 27 de fevereiro com retorno dia 28. E está incluído a passagem aérea ida e volta, uma diária de hotel no Hotel Mercury em São Paulo. Tem uma equipe que vai fazer o traslado aeroporto, estádio, né, para assistir o show aeroporto e coordenação do grupo. Esse é o nosso pacote. E o ingresso que a gente tem agora no momento é pista prêmio. Os ingressos da arquibancada já esgotaram todos. São poucas vagas também, então as pessoas interessadas têm que se adiantar, né? Sim, agora o que tinha que vender a gente já disponibilizou e a gente tem somente no momento 5 vagas. É, quais são os endereços, contatos que as pessoas interessadas podem procurar? É Avenida 7 de Setembro, 1261. O telefone é 3229-5350 e o e-mail ascanio@ascaniotour.com.br.